Hi everybody, now have you been? Eu sou a Bianca e ei você aí, me dá dinheiro aí? Então, nas próximas duas aulas a gente vai ver alguns pronomes. O que é um pronome? Vamos lá, tempo na tela, Maurício, para o pessoal ir lá no Google procurar o que é um pronome. Por que é importante saber o que é um pronome e a gente decora todos eles, mas não faz ideia o que isso significa. São palavras que a gente usa para substituir outras, para representar outras. Então, se eu falar para vocês do Fernando, estou falando sobre o Fernando. O Fernando levanta 100 quilos no supino. Sumpino. Então, Fernando isso, Fernando aquilo. Se eu quiser falar várias coisas sobre o Fernando, eu não preciso ficar repetindo o nome dele. Eu posso usar o pronome ele para fazer isso, né? Então, lembrando das nossas aulas de português no colégio, as aulas sobre pronome que a gente tinha. O português tem vários pronomes super chatos de decorar. A gente tem o O. Eu lembro que tinha uma música. A minha professora ensinou uma música pra gente que decorar os pronomes. Vocês aprenderam essa música? Memim comigo, Teti contigo, tá ligado? Memim comigo, Teti contigo. Lembra? O Alice se consigo. Nos conosco, vos convosco. Os, as, lhes. Tudo isso então é pronome do português, além dos que a gente conhece. Eu, tu, ele, nós, vós e eles. Agora vem cá, quem que usa vós? Vocês falam vós? A gente não usa. O tu, aqui em São Paulo, a gente não usa. É muito difícil a gente ouvir alguém falando esse pronome aqui. Mas a gente sabe que em outros estados as pessoas usam o pronome tu. Então, o importante é saber que os pronomes existem e que pro português, pro inglês também, a gente tem uma listinha com pronomes. O que vai mudar é a função deles. Então, se o pronome estiver representando o sujeito, que é a pessoa que faz a coisa, então eu gosto de alguma coisa, esse eu tem que ser o I. Mas se você for dizer, alguém disse alguma coisa pra mim, esse mim aí já não é mais o I, a gente vai usar o me. Então, nessa aula a gente vai ver a diferença desses dois tipos de pronome. Belezinha? Então vamos lá, os pronomes que eles chamam de subjective pronouns, os pronomes sujeito, que são os que têm a função do quê? Sujeito. Esses pronomes vêm sempre antes do verbo e todo verbo no inglês tem pronome. Aqui em português a gente fala, por exemplo, fui em tal lugar, você já sabe que fui eu. Aí eu não preciso dizer eu fui, porque por causa da conjugação você já entende. Mas a gente aprendeu o passado dos verbos no inglês, sabe que o passado de go é went e went para todos os pronomes. Então, went to the mall. Quem? Eu, você, ele, todos nós, não dá pra saber. Então, esse espaço antes do went, antes do verbo, a gente vai usar I, ou you, he, she, it, we, o you, que é plural de you, e they, que é plural de he, she, it. Então, se eu falar assim pra você, por exemplo, me dá dinheiro. Me dá danoninho. Ai, eu adoro danoninho, gente. Me dá. Esse me dá, como que a gente fala isso in English? Não dá pra, no inglês a gente nunca coloca esse pronome, o me, antes do verbo. Tá? Ele vem sempre depois. Então, até pra gente. A gente tem, vocês lembram, gente? Próclise, mesóclise e ênclise. Lembram disso? Isso daí são regras onde vem o pronome, tá? Então, quando você fala assim, me dá, você tá colocando o pronome antes do verbo, isso é uma próclise.
Agora, dame é uma ênclise, porque tá vendo depois do verbo. Agora, mesóclise. A mesóclise a gente só usa com o futuro do presente e o futuro do pretérito. Vocês lembram o que é isso? Vai lá no Google procurar também. Você me daria esse dinheiro? Eu posso perguntar, dar-me-ia este dinheiro? Isso é uma mesóclise, vem no meio. Em Portugal, português europeu, eles usam bastante mesóclise. Ainda, não sei por quê. Desculpa, gente. A gente realmente não usa a mesóclise nunca. A gente também tem essas regras de colocação de pronome. No inglês é muito simples. Se for o pronome que está representando o objeto, que é aquele que recebe a ação do verbo, tem que ir depois e pronto, acabou. Não tem discussão. Então, me dá esse dinheiro, dá-me. Esse dinheiro, que esquisito pra gente, né? Falar dame. Então, mas me dá esse dinheiro em inglês é give me. Give me. Aí você vai ouvir Britney Spears agora. Give me. É uma contração dessa expressão. Give me vira give me. Se a música do Danoninho fosse dame ao invés de me dá, não ia ser tão bom o som. Nunca ia vender Danoninho. Então, quais são os pronomes objeto do inglês? Eles chamam de object pronouns, exatamente por isso, porque eles têm a função de objeto. Se você não lembra o que é objeto, não tá entendendo nada que eu tô falando, esquece. Não se preocupa, só pensa que esses que eu vou falar agora, que eu vou listar agora, vem depois do verbo. Verbo, você aprendeu o que é já, por favor. Se não, põe lá no Google. Então, a listinha dos pronomes objeto. Me. Então, um exemplo, give me. You, ele é igual o pronome sujeito. E como eu sei que qual é qual? Sabendo, é. Quando você fala I love you, esse I é o sujeito, love é o verbo, you é... Bota aqui, Maurício, faz um negócio aí. I, que é o sujeito, love, you, o objeto. Depois, pra ele, pra representar ele no objeto, a gente usa him, him. Então, eu amo ele. I love him. E eu amo ela, né? I love her. Por que que as pessoas zoam a gente? Ah, não é eu amo ele, não é eu amo ela, porque ele e ela são dois pronomes que também no português só fazem função de sujeito. Mas é que é muito esquisito falar eu o amo, eu a amo. A gente prefere não. Então, você pode falar eu amo ele, eu amo ela, o que você quiser você pode falar. Agora, no inglês, não. No inglês, você não pode falar o que você quiser. Agora, e o it, que também tem aqui na colinha do objeto. Ele representa tudo menos as pessoas. Então, se alguém perguntar pra você, what do you think about chocolate? Aí você responde assim, I love. Primeiro, você tá usando uma entonação muito do português, muito paulistana. I love. E outra, você não completou esse verbo. Se ele precisa de complemento, você tem que completar. Então, o certo mesmo é responder I love it. Então, o certo que eu tô dizendo é o que eles usariam, o que eles falariam. Tá? Então, esse it aí tá representando o objeto que no caso é o chocolate. Depois vem o pra we, nós, us. Aí você lembra daquela música do Michael Jackson? All I wanna say is that they don't really care about us. Us, nós. Só que nós como objeto, não we. Depois disso vem o them, pra representar eles. Eles usam bastante contração desse them, como em. Eu amo eles, I love them. Muitas vezes eles falam I love him, em, esse em, apóstrofo, em. Certo, então hoje a gente aprendeu que existem dois tipos de pronome que acompanham os verbos, os que fazem o sujeito e os que fazem o objeto.
agora vai praticar, vai atrás de músicas, textos. Quando estiver conversando com alguém em inglês, presta atenção como eles usam esses pronomes, né? E lembrando que não dá para transferir do português para o inglês, não faz sentido nenhum. Porque como você traduziria o exemplo que a gente deu de me dá, me empresta, me faz um favor, a gente fala. Primeiro que a gente já estava falando errado, né? Que seria me faça. Então, that's it, you guys. Thanks a lot for watching. I don't know what to say. So, remember to subscribe, share, like our video, visit our Facebook page and our website, the PDF with all the explanation, and donate. We need money. See you. Bye.